Salve, salve, meu povo! Sejam todos bem-vindos! Está começando agora mais um vídeo aqui no nosso canal. Muito prazer, eu sou Daniel Fábio. Vem comigo conferir nesta quinta-feira, dia 22 de junho de 2023, mais este modelo que separei para você. Primeiramente, quero agradecer aqui ao Gustavo lá da Trip Tour que disponibilizou esta máquina para ser anunciada aqui no nosso canal. Então, vamos juntos conferir. Este que é um lindo Marco Polo Paradiso 1200 da geração 6, veículo ano e modelo 2007, sobre o chassi Scania, é o Scania K360 com câmbio confortivo, um veículo diferenciado, bem bonito na parte frontal, lateral, tudo na cor branca, com ali os adesivos da Trip Tour, é uma versão HD, né? Para-brisa bipartido, placa de particular, veículo todo documentado. Bem calçado de pneu, show de bola. Veículo que pertenceu a Pony Turismo e também pertenceu a Rio Pedrense. Então, o veículo é de terceiro dono, né? Hoje ele está na Trip Tour já há mais de um ano e meio, mais ou menos. E o veículo está todo revisado, veículo impecável para você que quer trabalhar no turismo, para você que está buscando um veículo aí de procedência, né? Veículo parte de carroceria sem qualquer detalhes, frontal, lateral, porta dianteira, maleiro aí bem espaçoso, se tratando aí de um Paradiso 1200, né? Motor traseiro de 340 cavalos, Scania, motorzão aí que empurra bastante. Detalhe também na parte lateral, de forma geral, lado do motorista, veículo com janelas coladas, ar-condicionado também. Parte motor, olha só, motor sequinho, sem qualquer detalhe. Foi feita as revisões aí recentemente, recarga de gás no ar-condicionado e também na geladeira. Foi feito embuchamento e freio dianteiro, trocado tambor de freio e lona dianteira, trocado radiador e correia de ar-condicionado, embreagem nova, pneus novos na dianteira. Na traseira são três pneus ressolados e um sem ressolar. Parte aí de motor, mecânica, veículo realmente todo em condições. Parte de painel, painel completinho, sem nada faltando, tudo funcionando perfeitamente. A gente pode ver bem original, volante Scania, toda a parte aí eletrônica em perfeito estado, todo aquele painel ali de controle aí da carroceria também sem detalhes. E na sequência eu vou colocar para vocês aqui um vídeo do funcionamento aí do veículo na parte de painel, né? E também um vídeo lá da parte externa. Fica aí com o vídeo. E logo nós voltamos na sequência. Dando seguimento ao vídeo, agora conferindo aqui a parte interna do modelo, um veículo com padrão executivo, são 50 lugares, veículo com ar-condicionado funcionando perfeitamente, lá ao fundo geladeira, porta-pacote, veículo toda tapeçaria impecável, televisão aí na parte do teto, veículo com tomadas USB também nas poltronas, o que é muito bacana hoje em dia, né? Detalhe também lá do parte traseira do banheiro e também aqui conferindo a geladeira, banheiro do veículo completinho também. A gente vê que é um veículo bem cuidado, bem impecável mesmo para quem está buscando um veículo de procedência. Conferindo também aqui
pegando da traseira ali para a dianteira. O veículo com uma configuração bem bacana, todo na cortina, banheiro, geladeira, cafeteira, porta-copo, Wi-Fi, USB, DVD, som ambiente na cabine e no salão também, microfone. Veículo realmente diferenciado no ponto para você. Então agora é hora de conferirmos o preço de mais esta oportunidade, que o veículo encontra-se em São Paulo. O preço dele é de 170 mil reais, pessoal, e está aberto a propostas, tá? Então é só entrar em contato aqui no telefone que eu vou colocar na descrição do vídeo. Enquanto o telefone estiver aí na descrição, é porque o veículo ainda está à venda. A partir do momento que o veículo for vendido, o telefone será removido da descrição. Beleza? Então é isso. Muito obrigado aqui ao Gustavo, lá da Trip Viagens e Turismo. O veículo aí realmente muito bonito, diferenciado, carrão aí, show de bola. O vídeo ficou um pouco mais longo, mas para mostrar em detalhes para vocês, que eu sei que vocês gostam de ver detalhes, então mais essa oferta aqui no nosso canal. Então, um forte abraço a cada um de vocês. Se você gostou de mais essa oferta, clica aqui no joinha e também comente o que é que você achou de mais este modelo G6 Scania K360, veículo ano 2007, impecável, veículo todo no padrão executivo, mecânica toda revisada, elétrica sem detalhes. Então, um forte abraço. Para falar com o proprietário, como eu falei, só entrar na descrição que tem o telefone para contato, beleza? Veículo documentado no ponto, só você abastecer e sair viajando por este Brasilzão. Um forte abraço, obrigado por tudo e até a próxima oportunidade.